Aqui é shake trade, otário! Aqui você passa mal, porra! Aqui cê passa mal! Pessoal, sou o Sheik, e Vamos para mais um vídeo de estudos do mini índice e no dólar. Começar aqui pelo mini índice. O que, que a gente tem amanhã aqui, pessoal, para o gente Tem um movimento aqui que pode trabalhar nesse ponto aqui, romper esse fundo e vir buscar esse ponto aqui, tá? Voltando, voltando, lateralizando, pode vir testar esse fundo. É uma das possibilidades. Continuar a tendência? Pode ser. Se ele romper fundo, volta a continuar a tendência. Outra possibilidade, se não, ele volta aqui. Volta a romper esse ponto aqui e vem buscar acima aqui, tá? Outra possibilidade, ele trabalhar, abrir rompido aqui e vir buscar até esse ponto aqui, ó. Até esse meio aqui, ó. Esse ponto aqui, tá? Pode trabalhar nesses pontos aqui, ó. Nesse ponto, voltar aqui. Tá? Ficar trabalhando nessa, nessa uma consolidação nesse ponto aqui. Se ele chegar a subir, é, demorar aqui a subir, aqui, lateralizar aqui e chegar a romper, tá? ou após romper esse ponto, é, testar esse ponto e voltar, ou ele não romper essa linha e voltar aqui, ele pode acumular aqui, voltar aqui, acumular um pouco aqui voltar aqui e vir nesse ponto, tá? São as possibilidades aí que a gente tem para amanhã, começo do dia aí, tá? Se preço acumular aqui, acumular legal aqui, depois vir buscar para cima, tá? Pode fazer essa esse acúmulo aqui e vir buscar para cima aqui. Ah, vim buscar para cima temos essa situação aqui também tá dessa acumulação é, começa a, a ganhar amplitudes maiores aqui para o rompimento tá bom é isso que a gente tem por meninice mostrar os pontos principais aqui ó 104 577 103 982 99749, 108 855 10944 101408, 101975, 1075 12082 102550 102 103103. 103, 335 Tá, esses são os pontos. Pontos maiores aqui, os pontos maiores de trade são esses aqui, né? E entre esses dois pontos aqui, você fazer um trade só, trade grande, tá? Tudo vai depender de, da sua estratégia o que você quer fazer. Tá, esses são os pontos. E eu tinha passado ontem os pontos para baixo aqui. Os pontos bem para baixo. O pessoal falou que era muito, descia muito aí. Pois é, desceu 3.500 pontos aí da, de onde ele parou ontem. O é, pessoal falou que era exagerado. Então, tem que tomar cuidado aí com os nossos pensamentos aí, tá, pessoal? Esse negócio de desceu muito, ou desceu pouco, ou subiu pouco, tá? Toma cuidado em relação a isso aí. Tá? Tem essas possibilidades aí. Se ele continuar aqui, a gente vai com ele, tá? Se ele continuar, a gente vai com ele aqui. Mas esses são, de início, os... Os, os pontos que a gente vai trabalhar. Vamos dar uma olhada ali no dólar. O dólar aqui está na tendência de alta, tá? Tá subindo aqui, deu uma segurada aqui. O que ele pode fazer aqui? Ele pode dar uma puxadinha aqui, acumular, né? Romper a linha de tendência, vir buscar esse ponto, tá? Rompe essa linha de tendência, testa aqui, vem buscar esse ponto. Desse ponto em diante ele pode ganhar uma tendência de alta buscar para esse, esse ponto ali acima, se ele não, a partir desse ponto que ele não rompe a linha de tendência, se ele não rompe a linha de tendência, a gente segue com esse preço até esse alvo aqui, ó, até esse ponto aqui abaixo, tá? Podendo é, ter um acúmulo aqui, voltar a testar novamente aqui esse, esse ponto aqui, a gente continua buscando abaixo, tá? São essas possibilidades aí que a gente vai de início o preço aqui, tá? testa, sobe, testa, não rompe, vem no alvo, tá? Princípio é isso. A princípio a gente segue dessa forma. Passar os pontos aqui para vocês importantes. 4157 4130 4104 496 478 459 456 451 443 40, 4026 4009 4001 3997 3991 3970 Aqui é o seguinte, outra coisa: que ele pode às vezes nem passar aqui desse ponto, tá? Se ele não passar desse ponto, ele pode vir testar esse ponto e, e continuar alta aqui, tá? Se ele testa esse ponto aqui e rompe topo, a gente continua alta com ele aqui, tá? E às vezes continua até rápido, tá bom? Atenção só essa abertura aí, onde ele vai abrir aqui, tá? Amanhã a gente vai estar tá acompanhando para ver se ele vai abrir já com gap para baixo já rompendo o topo aqui a gente seguindo com o preço aqui tá seguindo com o preço aqui e acompanhando com vocês na o EAD é a sala de nossa sala de acompanhamento ao vivo do mercado só entrar aí no www.checktrades.com.br e presenciais também presenciais agora os próximos são Florianópolis Curitiba e São Paulo é, garante sua vaga a gente não tem como garantir a vaga né de ninguém e não adianta deixar para depois. Eu não. Eu tô com as turmas todas já prontas, tá? As presenciais. Se sobrar vagas ou se a gente mudar local, a gente pode colocar mais pessoas, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Ah, e as vagas do EAD estão limitadas a partir já desde ontem as vagas do EAD limitadas. É, que foi renovando. É, ou os, os que estão entrando é um sai outro entra é assim quem perdeu a vaga perdeu até final do ano vai ser assim a gente está testando a nova plataforma tá bom vamos para cima vamos estudar e pega entra no grupo aí nosso grupo tem material gratuito para você estar tá estudando sempre é bom estar tá estudando sempre vendo todos os detalhes todas as nossas falhas o que que a gente precisa melhorar o mercado tá aí todo dia para dar grana para gente em vez de você ficar... Preocupado com, com coisas pormenores, aí você tem que você tem que assimilar o, o que, que o mercado é, o que, que o mercado tem para te oferecer e, e focar no que é o seu objetivo. Se o seu objetivo é fazer um dinheiro legal, viver disso aqui, foca no que você quer, não foca no custos e isso e aquilo, em, em coisa. Você tem que saber o que, que é. Você tem que saber o que, que é o custo o que, que é isso aquilo Você tem que saber tudo né principalmente quem tem pouco dinheiro mas o foco é, é outro tá o foco é, é fazer o dinheiro tá sem fazer dinheiro o custo é de menos tá bom e acertar né se você errar bastante se você tiver essa ideia de stop gostar de tomar stop ou não gostar de tomar stop toma cuidado tá se você não sabe o que está fazendo também começa a entender às vezes até um pouco de matemática hein, antes de entrar no mercado. Tá? Estuda um pouco de né? matemática antes de entrar no mercado. Matemática básica. Para não fazer besteira. Tá bom? Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui. Dedinho, dedinho. Ainda estamos juntos. Curte e compartilha. Olha lá. Você viu? Valeu, galera. Beijão. Valeu.